Nesta edição, a entrevista é com Emiliano Stanislau e a reportagem da semana fala sobre os danos causados pelo rompimento da barragem de Mariana. Veja agora a sessão no ponto. O tema da terceirização indiscriminada do trabalho continua na pauta do movimento sindical, tendo em vista as pressões do empresariado para que seja aprovado projetos de lei nesse sentido. Por isso mesmo, o assunto integrou a programação da 4ª edição do curso de formação sindical da nossa CNTU, Confederação Nacional dos Trabalhadores de Formação Universitária, realizado em Aracaju, em 16 de setembro. Durante a atividade da nossa confederação, ficou bem claro que o Brasil precisa é garantir direitos aos cerca de 14 milhões de trabalhadores, que hoje já são mão de obra terceirizada. Esses têm jornadas mais longas, salários menores, menos benefícios e sofrem mais acidentes. Ou seja, é necessário mudar essa situação. Ao mesmo tempo, temos que evitar que essa precarização atinja o restante da nossa força de trabalho. O Brasil precisa retomar o caminho do crescimento econômico, com valorização do trabalho, garantia de emprego e de renda. O retrocesso em nada ajudará o país. Prezadíssimo telespectador, está no ar mais um programa Jornal do Engenheiro. Nesta entrevista, vamos falar de um evento que abordou o tema mobilidade com maestria. É a 22ª Semana de Tecnologia Metroferroviária de 2016, que ocorreu entre os dias 13 e 16 de setembro. Quem organizou esse grande evento foi a Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Metrô, que tem abrangência nacional. Eu recebo aqui Emiliano Stanislau Afonso Neto, que é o presidente dessa entidade. Emiliano, prazer recebê-lo aqui, viu? Não, prazer meu estar de novo aqui com vocês, nesse jornal do nosso sindicato. Perfeito. Sua casa. É a nossa casa. Emiliano, o tema da 22ª Semana Metroferroviária foi investir e avançar com eficiência. Eu queria que você desse um mote dela. O que se extraiu aí de mais importante dessa semana? Tá certo. O tema, investir e avançar com eficiência. Nós estamos passando por uma crise nacional. Uma crise que, para sair dela, nós precisamos gerar empregos e crescer. E é fundamental, num país como o nosso, onde a nossa agricultura está se tornando uma das agriculturas mais fortes do mundo, com uma eficiência muito grande, mas com baixa geração de emprego, que as nossas cidades sejam eficientes e passem a gerar emprego e gerar produto. Tá? E toda época de crise é uma época de oportunidades, é uma época de avanço. E o que é que nós entendemos? Cidades brasileiras que cresceram nos últimos anos apoiados no transporte individual, com congestionamentos altíssimos, com perda de qualidade de vida e com perda de eficiências, elas têm que mudar esse quadro e, para isso, nós temos que investir fortemente em transporte coletivo. Tiveram vários painéis, né? E os temas foram essencialmente técnicos. Como que foi assim? Destaque alguns dos temários mais debatidos. A Semana de Tecnologia, ela acabou, é o 22º ano que nós fazemos, ela ao longo do tempo ela se tornou uma referência não só nacional, mas internacional. Ela é o maior evento técnico do setor. E o que nós fazíamos no começo? Era apresentação de trabalhos técnicos. Só nesta, por exemplo, foram 64 trabalhos técnicos apresentados. São estudos. Estudos do Brasil inteiro. Teve alguns até do exterior que vieram aqui. E nós também abordamos algumas coisas chaves, tá certo? Através de painéis. Nós somos favoráveis, tem um problema. Vamos apontar esse problema, vamos colocar o dedo na ferida e vamos mostrar a solução. Aí a semana busca, de alguma forma, disso. Só para vocês terem uma noção, na abertura nós conseguimos trazer o pessoal do Japão.
da Japan Rail West. É um case internacional. Por que esse case internacional? O que, que acontece no Japão? No Japão, eles se apropriam do desenvolvimento em que os sistemas metroferroviários fazem na cidade. Para quê? Para que pegue um pouco desses recursos e mitigue os custos de implantação e mitiguem também os custos de operação. E nós queremos que eles trouxessem e nos mostrassem. Outra questão que eu queria que você abordasse é o seguinte. A questão do transporte metroferroviário, ele vai além do ir e vir do cidadão. Por exemplo, antes da gravação você me falava o seguinte: cada real investido, ou melhor, cada um dólar, né, investido em transporte, isso é um estudo, né? Se retorna outros seis para aquela comunidade. Como é que funciona essa lógica e se ela é universal? Por exemplo, aqui, quanto mais a gente investe, a gente tem um retorno, é isso? Com certeza, com certeza. O que que acontece? Você, no momento que você tem uma eficiência, tá? No seu deslocamento, seus custos baixam. Tá? Aqui em São Paulo, é normal você gastar mais de 2 horas para ir e vir ao trabalho. Tem gente que gasta mais de 3. Do dia, né? Tá? Então, isso faz com que? Com que as pessoas percam produtividade. Nós trouxemos o ano passado uma apresentação de um professor com experiência internacional. Ele é catedrático, é da USP, tá? Onde o estudo dele ele mostrava que o que nós perdemos de produtividade pelo excesso de tempo que nós gastamos no IIV aqui na região metropolitana de São Paulo, isso equivale a 2,83% do PIB nacional. Tá? Ou seja, são mais de 150 bilhões que nós jogamos no lixo por não termos uma mobilidade decente. E dentro dessas visões, uma das coisas que nós estávamos conversando, que eu gosto de trazer, é falar, pô, o que acontece nos Estados Unidos ou na América do Norte? Né? Então, na América do Norte, existe uma associação, é a APTA, que mexe com essa parte de transporte, e ela fez um levantamento onde mostra que o usuário do transporte público na América do Norte, que lá eles consideram o Canadá e Estados Unidos, o México eles consideram a América Latina, né? Ele paga em torno de 32%, não chega a 33% do custo da passagem. Se nós olharmos os investimentos que são feitos para implantar as redes estruturadoras de transporte lá, nós vamos verificar que 44% desses investimentos são a fundo perdido do governo federal. Tá? O resto são investimentos públicos, tá? Dos três níveis de governo. Tá? Então, o que é que nós temos lá? País totalmente capitalista, investimento público para implantar os sistemas, uma operação pública e uma tarifa que não cobre os custos, ou seja, cobre só um terço dos custos. Por que ele continua investindo? E os estudos que eles fazem lá mostraram que a cada dólar investido no transporte público nos Estados Unidos e Canadá, voltam 6 para a economia. E esses 6 dólares que voltam são mais do que suficientes para você bancar isso. Ou seja, a conta do transporte público ela não se cerra só entre operador e usuário. Tá? Ela extrapola. Quem é que ganha com isso? Economia como um todo. E na hora que a economia como um todo ela ganha, os governos ganham também. Tá? Então, ela é a coisa um pouco diferente. Se nós formos para a Europa, é parecido. Europa também, os investimentos são públicos, e se você der uma olhada, a tarifa não cobre totalmente os custos. O único problema que tem em cima disso tudo é que nós temos que garantir que nossos sistemas são eficientes. Tem que ter boas integrações, tem que ter racionalidade entre os modos, tem que ter priorização para alguns tipos. Tá? Eu não sei se pedágio urbano, o que é que tem, mas nós olhamos. E uma outra coisa também, fontes de recursos que te garantam um crescimento constante. Porque os nossos sistemas, eles não são projetados e concluídos numa só gestão, e você acaba se chocando um pouco por interesses de dirigentes de plantão que querem ver as suas realizações ocorrido naqueles 4 anos ou 8 anos de governos que muitas vezes não ocorrem.
Então, a coisa tem que ser pensada mais, tem que ser pensada estrategicamente. Ela não são obras de governo, são obras de nação, são obras do país, são obras que ajudam o nosso futuro. Nós, aqui no Brasil, estamos melhorando nessa consciência, Emiliano, em relação a investir em transporte público, aumenta a qualidade de vida, aumenta a produtividade e mais. Nós temos consciência de que isso é um projeto de nação? Eu acho que não. Tá? Infelizmente, não. Eu trabalho no setor há mais de 30 anos. A gente se envolve. Nós já tivemos altos e baixos. Teve algumas horas que você falou, pô, agora vai. Agora não tem. Quando você vai ver, aquilo volta e retorna. Né? Hoje nós estamos passando por uma crise. O primeiro reflexo que se teve nessa crise foi parar investimento de transporte. Aqui em São Paulo mesmo, nós vemos uma série de linhas nossas paradas. Eu estive numa audiência pública que aconteceu na sexta-feira, no Instituto de Engenharia, falando de uma concessão onerosa da linha 5 do metrô e linha 17. Só para vocês terem uma noção, são duas obras que estão sendo feitas pelo governo do Estado. A linha 5, ela acaba pegando lá do extremo sul, ela atravessa o rio e se integra com a linha 1 e a linha 2 e dá para toda essa parte de sul ali da cidade de São Paulo um acesso a uma região mais central, um acesso à região de emprego. É uma linha importante, é uma linha que vai carregar bastante, 800, 900 mil passageiros dia. E do outro lado você tinha uma linha de monotrilho. Era uma linha de monotrilho que o pessoal começou a pensar nela na época da Copa. Era a linha 17 Ouro. Ou seja, era uma ligação, basicamente, do aeroporto de Congonhas ao estádio do Morumbi. Tá? E quando se começou a estudar, falou, não adianta fazer só uma ligação dessa. Tem que fazer algo que seja importante para a cidade. E se verificou que era importante você ter uma linha radial. Em vez de ser radial, que vai só para o centro, que como a maioria das linhas, era uma linha perimetral. Então seria uma linha que ligaria a linha 4, tá, numa estação São Paulo-Morumbi, com a 4 amarela. Depois ela passa por uma área, passa por uma região ali do Morumbi, que houve um dos locais que tiveram o maior número de lançamentos de prédios que nós tínhamos aqui em São Paulo. Ela atende a segunda maior comunidade que nós temos no estado, a terceira maior do país, que é Paraisópolis, tá? Atravessa o rio, entra numa área de muito emprego e depois ela sai para o aeroporto e se fecha na linha 1 do Jabaquara. Essa linha, chegamos à conclusão que ela não podia ser de metrô, porque ela não teria uma necessidade de uma oferta muito grande. Foi feita uma proposta de uma linha de monotrilho. Essa linha de monotrilho, carregando no máximo, podendo colocar 19 mil passageiros hora sentido, ela vai carregar quase 500 mil passageiros. Tá? Meu Deus. O governo, ele para ela. Ele pega do aeroporto, vai até a marginal e interrompe essa linha na marginal por falta de recursos. Pega essa linha, com mais a linha 5, e faz uma proposta de passar uma concessão onerosa a um parceiro privado que não tem obrigação de colocar um real para a ampliação. Emiliano, o transporte metroferroviário, ele depende de uma estrutura, que eu quero que você comente, porque ele intervém na cidade. A cidade seria ideal se ela fosse já planejada, já com esse objetivo, né, de você investir, mas São Paulo, por exemplo, não foi assim. Diante disso, como é que fica o desafio para se implantar novas linhas, fazer com que a nossa malha ferroviária, não só aqui na capital, mas também, por que não, nas estradas, para transportar. Entendi. Mas isso eu quero que você responda no próximo bloco, tudo bem? Tudo bem. A gente volta daqui a pouquinho, você não pode perder a segunda parte dessa entrevista. Sua ART pode beneficiar o Sindicato dos Engenheiros. Ao preencher o formulário da ART, não esqueça de anotar o código 068 no campo Entidade de Classe. Com isso, você destina 16% do valor para o CESP. Fique atento, o campo não pode estar preenchido previamente. Apoio Cultural, Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Estado de São Paulo.
Prezadíssimo telespectador, estamos de volta na entrevista do Jornal do Engenheiro na TV, falando sobre os desafios metroferroviários. Ao meu lado aqui, Emiliano, a gente falava no bloco anterior o seguinte: a cidade foi se construindo. E nós não temos na cidade aquele recurso que temos na computação, que é o Ctrl Z. Vamos voltar um pouquinho, não tem como. E o transporte metroferroviário precisa se desenvolver. Eu queria que você falasse como enfrentar esse desafio, não só na área urbana, mas também na rodoviária que vai rumo ao interior. Eu acho que é muito importante. Nós temos alguns exemplos no mundo que ajudam isso, né? As cidades mais eficientes são as cidades mais adensadas, né? São Paulo nem é totalmente aberta, nem é adensada demais, né? Por um outro lado, o que nós verificamos? Tá? O crescimento da cidade de São Paulo se deu em cima de ferrovias. O estado de São Paulo ele foi colonizado por causa das ferrovias. Estações ferroviárias geraram cidades. Se nós olharmos o passado um pouco, na época da Light, que era uma empresa canadense, que era um grupo canadense, que ele tinha o quê? Ele tinha o transporte, ele tinha energia e tinha o uso do solo. O que é que ele fazia? Ele vendia energia, ele implantava as linhas de bonde, nós tivemos quase 400 quilômetros de bondes em São Paulo, e comprava algumas terras em algum canto e fazia lançamentos imobiliários. Estava comentando no passado, né, que foram as cidades que nasceram de ferrovias. Isso teve até recursos privados que entraram para fazer essas estradas, e eles ficavam com uma área em torno de 6 milhas de cada lado, tá? Que ficava de posse deles para poder investir e recebiam um retorno. Tá? Então, exemplos nós temos aqui, exemplos fora nós temos, só que esquecemos deles. Então, o que nós temos que fazer hoje em dia? Era adensar a área junto às linhas metroferroviárias, projetar novas estações como polos de desenvolvimento. Nós temos áreas aqui junto da ferrovia, das linhas da CPTM, que ficaram abandonadas. Né? Por que não trabalhar isso em conjunto com os três níveis de governo? Né? Nós pensarmos numa cidade nova, uma cidade mais eficiente, mais barata, apoiadas nos nossos sistemas de transporte. Existe um absurdo, por exemplo, aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo, nós pagamos IPTU por uma via de metrô. Nós pagamos IPTU em cima de uma estação onde você recebe. Nós pagamos IPTU em cima de um terminal de ônibus, onde entra os ônibus municipais. E o que eu vejo que está até acontecendo, semana passada houve um lançamento, por exemplo, a Companhia do Metrô de São Paulo, ela está pensando em pegar os seus 17 terminais de ônibus que ela tem aqui, passar para parceiros privados que junto com ela ajudem a adensar essas áreas dos terminais, trazendo emprego para aquilo, dinamizando aquela história, que cobrindo os custos de manutenção desses terminais, ainda dando uma receita adicional que pode mitigar os custos da passagem. Já revitalizar e vitalizar o que já existe. O que já existe. Por um outro lado, o que é que nós temos hoje? Nós temos hoje aqui, São Paulo cresceu, região São Paulo, primeiro levantamento de população em 1820, 20 e pouco, São Paulo tinha 30 mil habitantes, né? Uma cidade muito pequena, foi crescendo. Hoje a região metropolitana de São Paulo tá beirando os 20 milhões, e você tem a macrometrópolis. A macrometrópolis paulista, que ela expandiu, foi para a região de Campinas, Sorocaba. Nessa região, que representa pouco mais de 10% do estado de São Paulo, moram 3/4 da população do estado, e ali gera mais de 80% do PIB do PIB do estado. Nós temos 10 grandes eixos rodoviários que atendem essa região. Estamos fazendo um rodoanel, tá? Investimentos bilionários. E o que está acontecendo? Na nossa semana, houve uma apresentação onde mostra que todos esses eixos estão entrando em colapso. Estão parando.
Ou seja, é impossível você dar uma boa mobilidade, você dar o atendimento só em cima de pneus. E dentro desse trabalho que foi apresentado, ele mostra que até 2040 para. Ou seja, nós temos que voltar a levar em cima dos trilhos cargas, que não é só cimento, são só cereais, nós temos que levar contêineres como um todo e levar passageiros, voltar a ter passageiros em cima disso, integrado às redes e formando essas novas centralidades. Isso urge, já deveríamos ter começado lá atrás e temos que acelerar para que nós não vejamos a nossa economia indo para trás. Miliano, era muito bom se a nossa entrevista fosse como um congestionamento, demorasse para acabar, mas chegamos ao final. Eu quero muito agradecer a sua presença aqui, em meio a um evento aí tão corrido, e você mesmo com os pós-eventos, que também são tão árduos quanto a preparação, você esteve aqui conosco. Quero muito agradecer, fique à vontade para sua consideração final, viu? Olha, eu agradeço, primeiro, a oportunidade que eles nos dão, tá? Que do próprio Sindicato dos Engenheiros, é um sindicato que eu gosto, admiro, faço parte dele, nossa, sou associado há muitos anos, tá? Nós somos de uma profissão voltada ao desenvolvimento, e as entidades, o que é que eu vejo sempre, não só no sindicato, mas na federação, aglutinando todas essas... Esse pessoal, mas acima de tudo, nós temos que chegar cada vez mais próximo da população. E a população tem que sentir em nós um elo, uma ajuda. Pessoas que conhecem um pouco mais, que têm a obrigação de passar para os outros esse conhecimento e buscar caminhos para um país cada vez maior, mais forte e mais... E mais unidos. Obrigado, viu? E é esse um dos principais objetivos deste veículo de comunicação: interagir com a sociedade como um todo. E que vocês possam, que nos assistem, ver o que o Sindicato dos Engenheiros faz, como ele atua, os temas que discute, mas também que vocês possam interagir conosco. E o melhor meio de se fazer isso é através da nossa página na internet, porque lá tem todos os canais possíveis e imagináveis, as mídias sociais, para que vocês também colaborem conosco, comentem, também façam suas propostas, críticas, sugestões. Esta edição do Jornal do Engenheiro não termina aqui. Fique conosco e acompanhe mais assuntos relativos à engenharia, inovação e desenvolvimento. Um forte abraço e até breve. O acidente que ocorreu em 5 de novembro de 2015, após o rompimento de uma barragem da mineradora Samarco, em Mariana, distrito de Minas Gerais, ainda causa muitos danos à população. O morador da região e membro da Comissão para Meio Ambiente da Arquidiocese de Mariana, Elton Pimentel, revela os problemas causados pela contaminação do Rio Doce. Hoje, ainda continua correndo uma água lameada, avermelhada, passando pelas cidades de Ipatinga, de Governador Valadares. A maior cidade dessas todas atingidas é a cidade de Governador Valadares, que hoje tem mais de 300 mil habitantes. Imagine, depois de fazer tanto teste com essas águas, as pessoas coçavam o corpo, tendo autorização ali institucional para utilizá-la, e até hoje as pessoas continuam não bebendo água que vem ali servida pelo Rio Doce, na cidade, mais especificamente, de Governador Valadares, mas ali percorrendo cidades do estado do Espírito Santo e Minas Gerais, mas ocorrências ainda continuam. A empresa Samarco divulgou uma nota que alega que tem feito esforços para reparar e remediar os danos causados e que providenciou para aqueles que perderam suas casas moradias alugadas na região. Porém, para o morador, não é somente os que perderam casas que são os atingidos pela tragédia. Há também uma lacuna, um vazio muito grande na legislação para o entendimento de que são os atingidos. Se as outras famílias ao derredor não produzem mais leite porque ficaram desabrigadas,
este que ainda tem a terra, embora ainda tenha a sua vaquinha, ele também é um atingido, porque ninguém vai buscar o leite ali mais. Para o engenheiro de segurança do trabalho, Celso Atienza, o acidente foi causado pela falta de um plano de contingência da empresa Samarco. E já estava previsto uma ruptura da barragem. E isso foi desconsiderado. Nós temos testemunha e temos ações na justiça condenando pessoas, inclusive o engenheiro, de que estão no processo civil e criminal da responsabilidade por isso, porque se sabia que tinha ruptura, que poderia haver ruptura, só não se sabia quando que isso ia se efetivar, e aconteceu. Então não tinha um plano de emergência, não tinha uma situação de como evitar essas coisas, e aconteceu o que aconteceu. O especialista explica a importância de um plano de segurança. E o plano de segurança, ele tem que prever essas situações anormais para que a gente tome as medidas de prevenção necessárias no projeto. Como o projeto não foi feito, é óbvio que quando tiver o evento, você vai ter o desastre e não a prevenção. Para a reparação de todo o dano, ele alerta ser preciso muito estudo e um bom programa de sistema integrado de gestão dos riscos. Não adianta agora sair correndo, diz que está previsto um alagamento da região, preservando as ruínas para ficar como lembrança, mas nós precisaríamos de ter várias outras áreas da geologia, de saber como é que o solo vai se comportar e quais são os riscos que vem lá. Então nós temos na engenharia de segurança um programa que se chama Sistema Integrado de Gestão dos Riscos para poder fazer esse plano funcionar. Para mais informações sobre este e outros assuntos, acesse o portal do CESP na internet.